Essa aqui é pro José Wilson Grangeiro. Tô dando dinheiro, tá dando de cozinha. Eu durmo o dia inteiro e acordo no vasinho que eu puxo. Eu não faço não. Concurso, o governo não é meu patrão. Eu quero esmola todo fim do mês. Prefiro jogar bola que virar mais um burguês. Concurso, eu não faço não. Concurso, o governo não é meu padrão. Não preciso de prova para ser alguém. Prefiro ser quebrado ou decorar um monte de lei. Concurso, eu não faço não. Concurso, o governo não é meu padrão. Vai, caro. Dinheiro pra dono de cozinha. Eu dou o dia inteiro e acordo no vazio. Concurso, eu não faço não. Eu não faço não, seus oficiais. Concurso, o governo é meu patrão. Não faço concurso. Não, não, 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 não faço concurso. Da letra Ricardito. Atenção, candidatos. Leiam atentamente o comando das questões. A avaliação deve ser respondida com caneta azul ou preta. Não empreste nem solicite material emprestado. Marcações fora do cartão de respostas não serão corrigidas. Não use corretivos. O uso do corretivo implicará a anulação das respostas. Ao terminar a avaliação, releia tudo o que você respondeu. Para ter certeza que você não vai passar. E você vai voltar para a cadeira dos otários. E ficamos engordando mais um dono de cozinha. Seus otários, você vai reclamar. Tratando de cozinho, eu durmo o dia inteiro e acordo no vazio. Concurso, eu não faço não, eu não faço não, sou otário. Concurso, o governo não é meu patrão. Caralho.